Bom menina, Adelaide Star Fashion, junto com nosso bom produto na Honey Infusion Strong Ends. Então, produto hobby bom no mercado, é fácil para manter tanto na salão e na casa. Agora nós vamos demonstrar para três produtos que são hobby bom, é hidrata e cabelo e é combinar junto com outro produto, maneira almond, com coconut milk. Nosso shampoo hidratado para toda a textura. Tanto damas e caballero e também muita. Eta hidrata e cabei, mentre tanto que te lave cabei, eta hidrata e cabei, passo a tintura e ingrediente na maneira honing ou almond. Eta pa cabei natural e cabei também que tem processo químico. E naturalmente, eta combina com su reconstruction conditioner, essa que eta mais bom mês, essa que também eta contiene honing, com a miel, junto com almond. Eta mais bom mês para tur textura de cabelo. Se você tem na casa, inteira família pode usar tratamento aqui. E hidratar, mientras tanto, você lava o cabelo com shampoo. Vou misturar um conditioner, esta reconstruction, que me está construir o cabelo back, libera na seu nível, que me está, se você está um processo químico, e traga o cabelo bem suave, bem manejável. E está um conditioner que você pode lavar, saca fora. E também, agora que você está fazendo o cabelo de curl, você não vai mirar. Também vou aplicar tiki de raiz na ponta para fazer o cabelo antes de manejar inteiro em cima. Esse aqui é o nosso bom produto na Strong Ends de Honey Infusion. Acorda, se você tem qualquer pergunta, qualquer contesta, se você quer, nós temos na ordem sempre, profissionalmente, você vem e você se cita, você chama, passa. Nós te damos qualquer dúvida, qualquer pergunta, qualquer conselho que você deseja. Danke.